Vamos fazer uma tarefa prática da qualidade? Na sua opinião, qual dos automóveis abaixo tem mais qualidade? Uma BMW ou um Fusca? Aposto que você respondeu a BMW, né? Vamos imaginar essa cena? Gabriel, gerente da Voito, foi visitar os seus avós, que moram numa fazenda no interior de Minas. 50 quilômetros, sendo metade do caminho em estrada de terra, porque não existe asfaltamento na região. E aí, qual que é o automóvel mais adequado nessa ocasião? Claro que é o Fusca, né? Gente, o conceito de qualidade é muito diferente do conceito de classe. Fusca e BMW são carros com classes diferentes, mas não necessariamente quer dizer que um tenha mais qualidade que o outro. A qualidade muitas vezes está ligada à aplicação, ao uso do produto ou do serviço. Um conceito bom de qualidade é esse. Um produto ou serviço de qualidade é aquele que atende perfeitamente. De forma confiável, ele não pode te deixar na mão quando você mais precisa. De forma acessível, ele tem que estar à sua disposição quando necessário. De forma segura, ele não pode representar risco para você. E no tempo certo, de forma a atender às suas necessidades. Mas o que é conformidade? Conformidade é o atendimento a é um requisito. Mas quais requisitos? Os requisitos podem ser de norma alguma coisa que haja uma norma técnica exigindo que seja feito. Um requisito pode ser um requisito legal. Algo que a lei do país, da cidade ou do município exige também que seja feito. O requisito pode ser um requisito do sistema da empresa, algo definido em procedimento e que tem que ser cumprido. E por último, o requisito também pode ser algo que o cliente espera de você. Então, os requisitos também podem ser requisitos de cliente. Consequentemente, a não conformidade é o não atendimento a um desses requisitos. Continuando esse conceito de qualidade, vamos definir o que é a qualidade interna é aquela que é inerente à própria organização. O trabalho padronizado, a gestão da documentação e um sistema de gestão da qualidade implantado. Com atendimento aos requisitos, nós temos redução de retrabalho, redução de desperdício, nós temos produtos padronizados, temos um menor tempo de espera na fabricação. E isso gera uma qualidade externa que é visível pelo cliente. Atendimento de requisitos de custo, de prazo, de confiabilidade. Vamos ver aqui alguns conceitos de qualidade definidos pela norma ISO 9000. Conceito de qualidade, que é o mais importante? Grau, no qual o conjunto de características inerentes, ou seja, características do próprio produto, satisfaz a requisitos. Já falamos quais são eles. Controle da qualidade é a parte da gestão da qualidade focada no atendimento desses requisitos. A garantia vai um pouco mais além ela é parte da gestão da qualidade. O foco dela é prover confiança de que os resultados serão atendidos. A gestão da qualidade são atividades coordenadas para dirigir e controlar a organização em relação à qualidade. E por último, a gente tem o conceito de sistema de gestão da qualidade, que é um sistema que engloba todos esses conceitos é um sistema necessário para dirigir e controlar uma organização no que se refere à qualidade. Nessa lição, a gente aprendeu alguns conceitos relacionados à qualidade.